Hoje. Moleque é lindo. Oh. A história começar esse shot, adquirir um. Confia no golpe que vai. Antes que o bronze sai, o olho e a prata e a benção do pai. A nota aí pode ser ver. Os humilhados sempre vão vencer. E se você paga pra ver, estou ao vivo.